Olá, vou apresentar a CB1000R 2022. Estou aqui com as duas versões, CB1000R Neo Sports Café e a CB1000R Black Edition Neo Sports Café. Essas motocicletas receberam visual completamente novo, novo design, farol dianteiro, nova carenagem lateral, então todo um acabamento diferenciado, mais moderno, alinhado ao conceito Neo Sports Café. Essa aqui é a CB1000R e essa é a CB1000R Black Edition. A Black Edition, como podemos ver, tudo escurecido, tudo na cor preta, inclusive o acabamento lateral, suspensão dianteira, cilindro da suspensão dianteira, cilindro interno em cromo escurecido. Nós temos nessa versão o exclusivo monoposto, também vem o assento do garupa, acompanha o assento do garupa. A carenagem frontal aqui, o protetor, né? E também o quick shifter. O motor é um 4 cilindros derivado da CBR1000RR. Agora recebeu a injeção eletrônica PGM-FI otimizado e apresenta 142,8 cavalos a 10.500 RPM. Também tem 10,2 kgfm de metro a 8.250 RPM. Esse torque está bastante presente entre 6.000 e 8.000 RPM. Então a gente consegue aproveitar muito bem a entrega de torque e potência desse novo motor. E para gerenciar tudo isso, a eletrônica foi aprimorada. Agora no painel a gente pode selecionar os modos de pilotagem entre o Sport, Standard, Rain e User. No modo User, podemos configurar a entrega de potência, atuação do freio motor e nível de controle de tração, inclusive podendo desligá-lo. Em comum aos dois modelos, temos o painel TFT de 5 polegadas, que apresenta diversas informações, podendo ser customizável e traz o exclusivo sistema de conectividade Honda Hold Sync, com a tecnologia Honda Smartphone Voice Control System, HSVCS. Esse sistema permite você fazer a conexão entre o seu celular e o painel da motocicleta via Bluetooth e aproveitar das funcionalidades do sistema, como navegação, mandar e receber mensagens, fazer e atender ligações, controlar o volume e também saber a previsão do tempo, né, no destino, por exemplo, quando você estiver com o modo de navegação. Tudo isso através do sistema de áudio do capacete e o sistema de microfone acoplado ao capacete. Outro recurso que a CB1000R recebeu na versão 2022 é o cancelamento automático dos piscas. Outro recurso disponível embaixo do assento do garupa é o carregador USB do tipo C. Em relação à ciclística, o chassi não sofreu alterações para 2022, é do tipo Diamond, e a suspensão traseira, monobraço em alumínio, com regulagem de pré-carga e de retorno do amortecedor. Na dianteira, temos uma suspensão do tipo SFF-BP, com funções separadas, e óleo e amortecimento, com regulagem completa de pré-carga, retorno e compressão da mola. As novas rodas, na dianteira, freio a disco duplo de 310mm, com caliper de 4 pistões, montagem radial. Na traseira, disco de 256mm com caliper de 2 pistões, assistidos pelo freio ABS de 2 canais. A CB1000R e a CB1000R Black Edition Neo Sports Café possuem 3 anos de garantia e assistência 24 horas.